Flamengo tentando sair com a bola, o Goiás muito fechado, muito fechado. Todos os jogadores atrás do círculo do meio de campo. Você pode ver que os 20 jogadores de linha estão dentro do campo do Goiás. Pablo no meio de campo, Rodrigo Caio já no campo do adversário. Gabigol agora mete na bola pro Mateuzinho. Vai, Flamengo, gol!